Vai-se esquecer que éramos dois miúdos. Vai-se esquecer que houve um erro de cálculo. Vai-se esquecer que não podíamos parar para pensar. Vai-se esquecer que tínhamos 18 anos. Vai-se esquecer que houve uma precipitação. Vai-se esquecer que a culpa foi minha. Vai-se esquecer que éramos dois miúdos. Vai-se esquecer que houve um erro de cálculo. Vai-se esquecer que não podíamos parar para pensar. Vai-se esquecer que tínhamos 18 anos. Vai-se esquecer que houve uma precipitação. Vai-se esquecer que a culpa foi minha. Vai-se esquecer que morri num aborto clandestino. Vais lembrar que a culpa não existe. Vais ser livre. Vais ser poeta. Vais amar.